Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou mostrar a vocês um pouco da cidade de Doel na Bélgica. Bem-vindos à cidade de Doel, a cidade que teve que dar lugar ao porto de Antuérpia, mas cuja construção nunca avançou. Há um tempo atrás, quando visitamos este local, podíamos entrar nas casas, mas o vandalismo cresceu, começaram a quebrar tudo e então foram obrigados a fecharem com as placas de metal, como vocês podem ver. Doel tem a reputação de ser a cidade fantasma mais famosa da Bélgica, mas seus poucos habitantes, hoje em números de apenas 21, agora veem um vislumbre de esperança no renascimento de sua cidade. Essa é uma das poucas casas com cerca ao redor. Aqui era um dos postos de gasolina da cidade. Tentamos mostrar aqui um pouco do que restou através das raras aberturas nas casas. No final da década de 90, as autoridades decidiram desapropriar e demolir várias casas. A maioria foram embora antes do ano de 2000. O qual foram oferecidas uma casa alternativa pela província de Antuérpia, o qual deveriam levar apenas seus objetos de valor e deixar o resto para demolição. Essa é uma das poucas casas que tivemos acesso, e a impressão que se tem é que saíram às pressas, pois pode-se notar que esqueceram vários objetos no local. Após 60 anos de incertezas e negociações, a cidade fantasma de Doel poderá voltar à vida após décadas de agonia. É fácil dizer que Doel poderá ficar, que as pessoas podem voltar, mas afinal, o que vai acontecer com essas casas? Elas serão renovadas ou demolidas? Foi outrora próspera, uma comunidade social muito agradável e muito animada. Doel possui um rico patrimônio natural e cultural. O primeiro moinho de pedra da Bélgica está na cidade, assim como uma casa barroca do século XVII que pertencia à família de Rubens, um dos mais famosos pintores flamengos da Bélgica. Uma cidade abandonada que tornou-se a tela gigante de expressão para artistas de rua. Desde então, artistas de rua povoaram a cidade e, sobretudo, ocuparam grande parte das paredes de todas essas casas abandonadas. Paredes inteiras cobertas de robôs, ratos gigantes, alienígenas e muitas outras curiosidades. No meio do caminho, encontramos essa pequena capela. Música.
casa do Kammerman foi construída por volta de 1800 em nome da família. A mansão é construída em estilo império e é arquitetonicamente muito importante e funcionava uma residência médica. Existem atualmente dois edifícios semelhantes na Bélgica. A família Kammerman desempenhou um papel importante na cidade por gerações, inclusive durante a Batalha de Doel, em 1832, sob o comando do major francês Baudissin. Apenas uma igreja e dois cafés lembram os visitantes que a cidade não está completamente deserta. Este é um monumento erigido aos cidadãos da cidade que participaram como soldados na Primeira e na Segunda Guerra Mundial. Este é o cemitério da cidade, o qual sofre com constantes vandalismos. Como vocês podem ver, alguns túmulos estão abertos, no qual, acredite ou não, encontramos alguns pedaços de ossos humanos. Essa é uma das casas ocupadas, a qual tem uma placa: esta casa ainda é habitada. Encravada entre a usina nuclear e o porto de Antuérpia, a pequena cidade foi vítima de um projeto de ampliação do segundo maior porto da Europa, o porto de Antuérpia. Encerramos por aqui. Obrigada por assistir. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Hora de voltar para casa. Até a próxima, pessoal!